irmãos e minhas irmãs, nesta noite santa em que Nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Igreja convida seus filhos dispersos toda a terra a se reunirem em vida e oração. Para comemorarmos a Páscoa do Senhor, ouvindo Sua palavra e celebrando seus mistérios, podemos ter a firme esperança de participar do seu triunfo sobre a morte e de sua vida em Deus. Ó Deus, que pelo vosso Filho trouxeste daqueles que creem o clarão da vossa luz, santificai esse novo povo. Vosso bem que a festa da Páscoa acenda em nós para o desejo do céu e possamos chegar purificados à festa da luz eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Cristo, ontem e hoje, princípio e fim, alfa e ômega, a Ele o tempo e a eternidade, a glória e o poder pelos séculos dos séculos. Amém. Por suas santas chagas, por suas gloriosas chagas, o Cristo Senhor nos proteja e nos guarde. Amém. Thank you.
Dissipa o ódio e dobra os poderosos. Enche de luz e paz os corações. Ó noite de alegria verdadeira que prostra o faraó e herda os hebreus, e une de novo ao céu a terra inteira, como na treva humana luz de Deus. Na graça desta noite, o vosso povo acende um sacrifício de louvor, acolhei ao Pai santo fogo novo, não perde ao dividir-se o seu fogo. Será virgem de abelhas generosa, ao Cristo ressurgido, trouxe a luz. Eis de novo a coluna luminosa, que o vosso povo para o céu conduz. O sino que acendeu as nossas velas possa esta noite fulgurar toda. Misture sua luz nas trevas, sentir como guia descontar, que ele possa agradar-nos como filho, que triunfou da morte e vence o mal. Deus, que a todos acende o seu brilho, e um dia voltará sol triunfante. Amém. Apagamos agora as nossas velas para a leitura da palavra. Meus irmãos e minhas irmãs, tendo iniciado solenemente esta vigília, ouçamos no recolhimento desta noite a palavra de Deus. Vejamos como Ele salvou outrora o seu povo e nestes últimos tempos enviou seu Filho como Redentor. Peçamos que o nosso Deus leve a plenitude a salvação inaugurada na Páscoa. Primeira leitura. Leitura do livro do Gênesis. No princípio, Deus criou o céu e a terra. Deus disse: façamos o homem à nossa imagem e segundo a nossa semelhança, para que domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais de toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam sobre a terra. E Deus criou o homem e sua imagem, a imagem de Deus, e criou o homem e mulher. Os criou e Deus os abençoou e lhes disse: sede fecundos e multiplicai-vos, enchei a terra e espremedei-a, dominai-a sobre os peixes do mar, sobre os pássaros do céu e sobre todos os animais que se movem sobre a terra. E disse Deus: eis que vos entrego todas as plantas que dão semente sobre a terra e todas as árvores que produzem fruto com sua semente, para vos servirem de alimento, e a todos os animais da terra, e a todas as aves do céu, e a tudo que rasteja sobre a terra, e que é animado de vida, eu dou todos os vegetais para alimento. E assim ele fez. E Deus viu tudo quanto havia feito, e eis o que tudo era muito bom. Houve uma tarde e uma manhã, sexto dia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meu Espírito, Senhor, e
que passam serpeando entre as montanhas. Às suas margens vê morar os passarinhos. Entre os ramos eles erguem o seu canto. Fazer crescer os verdes pastos para o gado e as plantas que são úteis para o homem. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Sacrifício de Cristo, nossa Páscoa, na plenitude dos tempos, ultrapassa em grandeza a criação do mundo realizada no princípio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Deus pôs Abraão à prova. Chamando, disse: Abraão. E ele respondeu: Aqui estou. E Deus disse: Toma teu filho único Isaac, a quem tanto amas, e dirige-te à terra de Moriá. E ofereça-o ali em holocausto, sobre o monte que eu tenho indicado. Chegados ao lugar indicado por Deus, Abraão ergueu um altar, colocou lenha, em cima amarrou o filho e pôs sobre a lenha em cima do altar. Depois estendeu a mão, empunhando a faca para sacrificar o filho. E eis que um anjo do Senhor gritou do céu, dizendo: Abraão, Abraão. E ele respondeu: Aqui estou. E o anjo lhe disse: Não estendas a mão contra teu filho, e não lhe faças nenhum mal. Agora sei que temes a Deus, pois não me recusaste o teu filho único. Abraão, erguendo os olhos, viu um grande carneiro preso no espinheiro, pelos chifres. Foi buscá-lo e ofereceu em holocausto no lugar de seu filho. O anjo do Senhor chamou Abraão pela segunda vez do céu e lhe disse: Juro por mim mesmo, oráculo do Senhor, uma vez que agiste deste modo e não me recusaste teu filho único, eu te abençoarei e tornarei tão numeroso tua descendência como as estrelas do céu e como as areias da praia do mar. Teus descendentes conquistarão as cidades dos inimigos. Por tua e tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra, porque me abençoastes. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oremos. Deus, Pai de todos os fiéis, vós multiplicais por toda a terra os filhos de vossa promessa, derramando sobre eles a vossa graça, a graça da filiação pelo mistério pascal, tornai vosso servo Abraão, Pai de todos os povos, como lhe tinhas prometido. Concedei, portanto, a todos os povos a graça de corresponder ao vosso chamado. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias,
o Senhor disse a Moisés: Por que clamas a mim por socorro? Dize aos filhos de Israel que se ponha em marcha. Quanto a ti, ergue a vara, estende o braço sobre o mar e divide-o, para que os filhos de Israel caminhem em seco pelo meio do mar. De minha parte, endurecerei o coração dos egípcios, para que sigam atrás deles, e eu seja glorificado às custas do faraó e de todo o seu exército, de seus carros e cavaleiros. E os egípcios saberão que eu sou o Senhor quando eu for. Então o anjo do Senhor, que caminhava à frente do acampamento dos filhos de Israel, mudou de posição e foi para trás deles. E com ele, ao mesmo tempo, a coluna de nuvem que estava na frente, colocou-se atrás, inserindo-se entre o acampamento dos egípcios e o acampamento dos filhos de Israel. Para aqueles, a nuvem era tenebrosa. Para isso, iluminava a noite. Assim, durante a noite inteira, uns não puderam aproximar-se dos outros. Moisés estendeu a mão sobre o mar, e durante toda a noite, o Senhor fez soprar sobre o mar um vento leste muito forte, e as águas se dividiram. Então, os filhos de Israel entraram no meio do mar, a pé enxuto, enquanto as águas formavam como que uma muralha à direita e à esquerda. Os egípcios puseram-se a persegui-los, e todos os cavalos do faraó, carros e cavaleiros, os seguiram mar adentro. Ora, de madrugada, o Senhor lançou o olhar desde a coluna de fogo e da nuvem sobre as tropas egípcias e a pôs em pânico. Bloqueou as rodas dos seus carros, de modo que só a muito custo poderiam avançar. Disseram então os egípcios: Fujamos de Israel, pois o Senhor combate a favor deles contra nós. O Senhor disse a Moisés: Estende a mão sobre o mar, para que as águas se voltem contra os egípcios, seus carros e cavaleiros. Moisés estendeu a mão sobre o mar, e ao romper da manhã, o mar voltou ao seu leito normal, enquanto os egípcios, em fuga, corriam ao encontro das águas. E o Senhor o mergulhou no meio das ondas. As águas voltaram e cobriam carros, cavaleiros e todo o exército do faraó, que tinha entrado no mar em perseguição a Israel. Não escapou um só. Os filhos de Israel, ao contrário, tinham passado a pé enxuto pelo meio do mar, cujas águas lhe tornavam uma muralha à direita e à esquerda. Naquele dia, o Senhor livrou Israel da mão dos egípcios, e Israel viu os egípcios mortos na praia do mar, e a mão poderosa do Senhor agiu sobre ele. O povo temeu o Senhor e teve fé no Senhor e em Moisés, seu servo. Então Moisés e os filhos de Israel cantaram ao Senhor este canto. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantemos ao Senhor, que fez brilhar a sua glória. Cantemos.
no mar vermelho, o cavalo e cavaleiro. O Senhor é minha força, é a razão do meu cantar, pois foi Ele neste dia para mim libertação. Deus de meu Pai, eu honrarei. O Senhor é um Deus guerreiro, o seu nome é onipotente. Os soldados e os carros do faraó jogou no mar, seus melhores capitães afogou no mar vermelho. Ó Senhor, o vosso braço estigalhou os inimigos. Cantemos ao Senhor, que fez brilhar a sua glória. Vosso povo levareis e os plantarei em vosso monte, no lugar que preparaste para a vossa habitação, no santuário construído pelas vossas próprias mãos. O Senhor há de reinar eternamente pelo século. Outrora o vosso poder, libertando o seu povo da perseguição do faraó, realizais agora a salvação de todas as nações, fazendo-a renascer nas águas do batismo. Concedei a todos os seres humanos tornarem-se filhos de Abraão e membros do vosso povo eleito, por Cristo nosso Senhor. Leitura do profeta Isaías. Teu esposo é aquele que te criou, seu nome é Senhor dos Exércitos. Teu Redentor, o Santo de Israel, chama-se Deus, de toda a terra. O Senhor te chamou como a mulher abandonada e de alma aflita, como a esposa repudiada na mocidade. Falou o teu Deus, por um breve instante eu te abandonarei, mas com imensa compaixão, volto a acolher-te no momento de indignação por um pouco, Ocultei de ti minha face, mas com misericórdia eterna, compadeci-me de ti, diz teu Salvador, ó Senhor, como fiz nos dias de Noé, a quem jurei nunca mais inundar a terra. Assim juro que não me irritarei contra ti, nem te farei ameaças. Podem os montes recuar e as colinas abalar-se. Mas minha misericórdia não se apartará de ti, não fará mudar a aliança de minha paz. Diz o teu misericordioso Senhor, pobrezinha, batida por vendavais, sem nenhum consolo, eis que assentarei tuas pedras sobre rubis e tuas bases sobre safiras. Revestirei de jaspe tuas fortificações e teus bordões de pedras preciosas e de todos os teus muros, de pedra escolhida. Todos os teus filhos serão discípulos do Senhor. Teus filhos possuirão muita paz. Terás a justiça por fundamento longe da opressão. Nada terás a temer, serás livre do terror, porque ele não se aproximará de ti. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em
Deus, exalto o Senhor, porque me livrastes. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes. E não deixaste rir de mim meus inimigos. Vós tirastes minha alma dos abismos e me salvaste quando estava já morrendo. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. Cantai salmos ao Senhor, povo fiel. Dai-lhes graça e invocai seu santo nome. Mas sua bondade permanece a vida inteira. Se a tarde vem, o pranto visitar-nos. De manhã, vem saudar-nos a alegria. Eu vos exalto, Senhor, porque vós me livrastes. Escutai-me, Senhor, Deus, tende piedade. Sede, Senhor, o meu abrigo e protetor. Transformastes o meu pranto em uma festa. Senhor meu Deus, eternamente hei de salvar-vos. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. Escutai-me, Senhor Deus, tende piedade. Sede, Senhor, o meu abrigo e protetor. Transformastes o meu pranto em uma festa. Senhor meu Deus, eternamente hei de louvar-vos. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vos me livrastes. Oremos. Deus e Deus Todo-Poderoso, para a glória do vosso nome, multiplicai a prosperidade que prometestes aos nossos pais, aumentando o número dos vossos filhos adotivos. Vossa Igreja reconhecer que já se realizou em grande parte a promessa feita a nossos pais, da qual jamais duvidaram, por Cristo nosso Senhor. Amém. Gloria in excelsis Deo. Cantemos o Glória a Deus nas alturas. Deus, Deus Pai Todo-Poderoso,
iluminais esta noite santa com a glória da ressurreição do Senhor. Despertai a nossa e vossa igreja o espírito filial, para que inteiramente renovados vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, será que ignorais que todos nós batizados em Jesus Cristo e na sua morte que fomos batizados? Pelo batismo, na sua morte, fomos sepultados como ele, para que como Cristo ressuscitou dos mortos pela glória do Pai, assim também nós levemos uma vida nova. Pois, se fomos de certo modo identificados a Jesus Cristo, por uma morte semelhante à sua, seremos semelhantes a ele também, pela ressurreição. Sabemos que o nosso velho homem foi crucificado com Cristo, para que seja destruído o corpo de pecado, de maneira a não mais servirmos ao pecado. Com efeito, aquele que morreu está livre do pecado. Se, pois, morremos com Cristo, cremos que também viveremos com ele. Sabemos que Cristo, ressuscitado dos mortos, não morre mais, mas a morte já não tem poder sobre ele. Pois aquele que morreu, morreu para o pecado, uma vez por todas. Mas aquele que vive, é para Deus que vive. Assim vós também considerávamos mortos para o pecado e vivos para Deus, em Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé para tomarmos o Santo Evangelho com fé. Para a Galileia, lá eles viverão.
palavra da salvação. Glória a Deus. A missa da Vigília Pascal, ela se divide em quatro partes. A primeira parte fala da luz, do fogo novo, a bênção do fogo novo e a cerimônia da preparação do sírio pascal. O sírio pascal que é introduzido pelo precônio, que é o cântico da acolhida da proclamação da Páscoa. E nesta música, neste canto da proclamação da Páscoa, nos fazem lembrar todos os milagres e prodígios, os sinais da presença de Deus na vida dos homens e das mulheres. Na primeira leitura, nós ouvimos como Deus escolhe o povo e o cria à sua imagem e semelhança, para e contempla a obra das suas próprias mãos e chega a uma conclusão de que tudo o que Deus tinha feito estava tudo muito bem. Não há nenhuma falha, nenhum erro naquilo que é a obra do Criador. A segunda leitura tirada do livro do Gênesis, capítulo 23, de 12 em diante, que também nós ouvimos, nos lembra o sacrifício de Abraão. Abraão que oferece o seu próprio filho, Isaac. Isaac que é símbolo de Jesus Cristo, o Cordeiro Pascal que foi oferecido pelo próprio Pai. Deus Pai envia o seu próprio filho para morrer pelos pecadores e criminosos. Mas este ato da morte, da paixão, morte e ressurreição do seu próprio filho, inicia exatamente com a terceira leitura que nós ouvimos, tirada do livro do Êxodo, quando Deus começa a preparar o seu povo por meio de Moisés, tirando-o do Egito para levar a terra de Canaã. O profeta Isaías, na quarta leitura que nós ouvimos, exorta-nos para que nós nos conscientizemos de que o Salvador está chegando. E a quinta leitura, tirada da carta aos Romanos, Paulo nos encoraja. Se com Cristo nós ressuscitamos, devemos buscar as coisas do alto. Mas a palavra de Cristo, de Paulo, ela não está no vazio. Ela é sustentada pelo fenômeno da ressurreição. Digo fenômeno porque foge à razão humana e à nossa compreensão de entender e perceber as coisas humanas, as coisas divinas, melhor dito. Jesus Cristo ressuscitou. Maria Madalena, Salomé e a outra Maria vão ao túmulo para ver com um frasco de perfume para ungirem o corpo de Jesus. E aí se deparam com algo inédito, inexplicável, humanamente falando. Daí, a razão da água, então vem a liturgia eucarística, que é a quarta parte, onde Jesus Cristo repete aquilo que nós vivenciamos na quinta-feira santa. Tudo isso por amor ao seu povo, tudo isso por amor à obra das suas mãos, tudo isso por amor a toda a criação que está chamada a vibrar de alegria, porque a sua salvação chegou. Se ontem o pecado havia estragado a felicidade humana, hoje, com a entrada de Jesus Cristo na história da nossa humanidade, nós todos somos convidados a nos alegrarmos, porque verdadeiramente a paixão, morte e ressurreição de Jesus Cristo é a nossa vitória e um convite iminente para que um dia possamos contemplar a Deus face a face, conforme a sua ideia e objetivo quando nos criou a sua imagem e semelhança. Vamos então agora, neste momento, darmos início à liturgia batismal. Queridos irmãos e irmãs, vamos nos colocar de pé. Não sei onde está a água, vai ser abençoada. Nós só temos dois jardins de água. Não tem mais outra bacia de água ali, sei lá, uma bacia ou um balde. Porque para amanhã, para mais um padre dinheiro nessa missa, não diga lá, queremos água benta. A água benta se abençoa hoje, na missa, exatamente, da vigília pascal. Ah, ele não sei se eu trazer uma cozinha de nada para guardar aqui. Não pode.
isso é um vale grande, que vai durar o ano inteiro. Quando o padre batiza, quando é batizado aqui, pode ir. Quando o padre faz a celebração do batismo, você já tem a vossa água aqui e foi abençoada exatamente na missa da vigília. Nem sempre vocês têm essa ocasião da missa da vigília pascal. Então hoje vocês têm essa graça. Por isso é que temos que abençoar a água que vai ser usada para a administração do sacramento do batismo. Deus Pai Onipotente, para que em Cristo sejam unidos os, aos filhos adotivos, aqueles que renascem pelo batismo. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. Santos anjos de Deus, rogai por São João Batista, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Santo André, rogai por nós. São João, rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Santo Estevão e Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. São Lourenço e Santas Perpétua e Felicidade, rogai por nós. Santa Inês, rogai São Gregório e Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio e São Basílio, rogai por nós. São Martinho e São Bento, rogai por nós. São Francisco e São Domingos, rogai por nós. São Francisco Xavier e São João Maria Vianney, rogai por nós. Santa Catarina de Sena e Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede-nos propício, ouvindo o Senhor, para que nos livre de todo mal, ouvir o Senhor. Para que nos livre de todo pecado, ouvir o Senhor. Para que nos livre da morte eterna, ouvir o Senhor. Pela vossa encarnação, ouvir o Senhor. Pela vossa morte e ressurreição, ouvir o Senhor. Pela infusão do Espírito Santo, ouvir o Senhor. Apesar dos nossos pecados, ouvir o Senhor. Para que santifiqueis com a vossa graça esta água onde renascerão os vossos filhos, ouvir o Senhor. Para que Jesus, Filho de Deus vivo, ouvi-nos, Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Ó Deus, pelos sinais visíveis dos sacramentos, realizais maravilhas visíveis, ao longo da história da salvação, vós vos serviste da água para fazer-nos conhecer a graça do batismo. Já na origem do mundo, vosso Espírito pairava sobre as águas para que elas concebessem a força de santificar. Nas próprias águas do dilúvio, prefigurasse o nascimento da nova humanidade, de modo que a mesma água sepultasse os vícios e fizesse nascer a santidade. Concedesse aos filhos de Abraão a atravessar o mar vermelho a bem chuva, para que livre da escravidão prefigurasse um próprio novo povo nascido da água pelo batismo. Vosso filho, ao ser batizado nas águas de Jordão, foi ungido pelo Espírito Santo, pendente da cruz do seu coração aberto pela lança, fez correr sangue e água. Após sua ressurreição, ordenou aos apóstolos ir e fazer discípulos meus, todos os povos, batizando-nos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Olhai agora ao Pai e à vossa Igreja e fazei brotar para ela a água do batismo, que o Espírito Santo dê por esta água a graça do Cristo, a fim de que o ser humano, criado à vossa imagem, seja levado da antiga culpa pelo batismo e renasça pela água e pelo poder do Espírito Santo para uma vida nova. Nós vos pedimos, ó Pai, que por vosso Filho desça sobre esta água a força do Espírito Santo e todos que pelo batismo forem sepultados na morte com Cristo, pelo batismo, com Cristo, ressuscitem para a vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos irmãos e irmãs, pelo batismo, pelo mistério pascal, fomos no batismo sepultados com Cristo para vivermos com Ele uma vida nova. Por isso, terminados os exercícios quaresmais, renovemos as promessas do nosso batismo, pelas quais já renunciamos a Satanás e suas obras e prometemos servir a Deus na Santa Igreja Católica. Portanto, para viver na liberdade dos filhos de Deus, renunciais ao pecado, renuncio. Para viver com irmãos e irmãs, renunciam a tudo que possa
possa nos unir, para que o pecado não domine em vós. Renuncio. Para seguir Jesus Cristo, renunciais ao demônio, autor e princípio do pecado. Renuncio. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna. Deus Todo-Poderoso, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que nos foi renascer pela água e pelo poder do Espírito Santo, que nos conceda o perdão de todo o pecado, guarda-nos em sua graça para a vida eterna no Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Neste momento, o Padre vai passar para nos aspergir com a água que acabou de ser abençoada. Cantemos. Dessa água que tu tens, és água viva, Senhor. Tenho sede, tenho fome de amor, e acredito que essa fonte de onde vens vem de Deus, está em Deus, também és Deus. Deus contigo faz o sol. Para a glória do seu nome, para o nosso reino.
Afluí, ó Deus, com estas oferendas as preces do vosso povo, para que a nova vida, que brota do mistério pascal, seja por vossa graça, penhor da eternidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Dê graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É verdade, justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno, Todo-Poderoso. Mas, sobretudo, nesta noite em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo, morrendo, destruiu a morte e ressuscitando, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a nossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem o nome do Senhor. Hosana nas alturas. É verdade, Pai, você é santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós estas oferendas e levai sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para vós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partiu e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para os santos pecados. Faze isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida e graça da salvação, que os agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença no seu Filho. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembremos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do nosso povo. Lembremos que os vossos filhos e filhas, cujas intenções, os nomes estão aqui no livro, aqui sobre o altar, dos quais destacamos Teresinha Ana Neves, 10 anos do seu falecimento. Que chamaste deste mundo a vossa presença, concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também de todos os nossos irmãos e irmãs que morando na esperança da ressurreição e de todos que partem desta vida, me ajudam a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, fita-nos louvados e glorificados por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. De todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto nem da esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não olhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, Senhor Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que traz
Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrares em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Derramai em nós o vosso espírito de caridade, para que, saciados pelos sacramentos pascais, permaneçamos unidos no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos eu desejo uma festa, uma feliz Páscoa. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia.